Esses dias eu tava vendo algumas entrevistas sobre um cantor que eu aprecio bastante, chamado Jupiter Apple. Enfim, após terminar de ver uma entrevista sobre ele, eu decidi descer os comentários e ver o que o pessoal tava falando acerca do vídeo em si. E foi então que eu me deparei com uma discussão bastante curiosa. Resumindo, essas duas pessoas estavam discutindo se o Jupiter Apple era ou não era um gênio da música. Um dizia que era, pois seria inigualável, e o outro já rebatia falando que o anterior não sabia sequer o significado de gênio. E foi aí que a ficha caiu pra mim. Pera, mas no fundo nem eu sei o significado de gênio. E até aquele momento, eu realmente não sabia. Foi então que eu resolvi buscar um pouquinho mais e relatar para vocês a minha opinião final acerca do tema. Enfim, eu sou o iPort e hoje eu queria lhe perguntar: você sabe o que é um gênio? Se você for aí embaixo e comentar: mas um gênio não é um bicho azul que consegue ter. Para, sem piadinha de jovem de 14 anos aqui. Então, passando pela piadinha do gênio, temos a real dúvida: como considerar alguém um gênio? Ouvimos bastante que Albert Einstein foi um gênio da física, que Leonardo da Vinci foi um gênio polimata e que Mozart foi um gênio musical. Mas o que esses três têm em comum para terem levado essa mesma denominação de gênio? Nesse momento eu encontrei duas vertentes para essa resposta. A primeira foi a ideia de quociente de inteligência, ou QI, e a segunda foi a teoria das inteligências múltiplas. Enfim, antes de dar qualquer opinião, é bom me explicar as duas para que vocês consigam entender perfeitamente do que eu vou falar, afinal não vale de nada eu explicar a vocês e vocês ficarem que nem patinhos boiando na água. Por mais que eu ache patinhos bem fofinhos. Mas isso não vem ao caso. Duh. Com certeza, se você assistiu Rick and Morty, você sabe como é que tem um QI elevadíssimo de mais de 300 e ser o ser mais inteligente do mundo. Foi mal, às vezes eu não me controlo. Bem, QI, ou quociente de inteligência, basicamente foi criado com o intuito de separar as pessoas por uma hierarquia de inteligência que vai desde 0 até 150. Por exemplo, se você tirar de 0 a 55, você é muito burro. De 55 a 70, você é apenas burro. De 70 a 100, você é levemente burro. De 100 a 115, você é normal. De 115 a 130, você é mais inteligente que o normal. E a partir de 130, eles te consideram um gênio. E só pros curiosos de plantão, meu QI é 120. Antes que chova comentários perguntando. Mas sendo sincero, no fundo o teste de QI tem muitas falhas. E a sua principal falha é não conseguir fazer o que ele se propôs a fazer: testar a genialidade de uma pessoa. Veja bem, eu falei agora há pouco de Albert Einstein e Mozart. As questões de QI são questões de raciocínio lógico e muitas vezes atreladas às questões de lógica matemática. Nesse quesito, Albert Einstein levaria muito a melhor do que Mozart, já que a genialidade de Mozart vem de sua percepção musical e uma composição extraordinária, enquanto a genialidade de Einstein está justamente no raciocínio lógico e também em sua criatividade. O teste de QI, ele pode servir para testar o raciocínio lógico de uma pessoa, mas nunca servirá como medidor de inteligência, tendo em vista que a inteligência é bem mais complexa que simples questões bestas de múltipla escolha. Howard Gardner, psicólogo que trabalhava em Harvard, também discordava dos testes de QI. Ele também não conseguia ver como esses testes iam conseguir demonstrar a genialidade de uma pessoa. Afinal, historicamente, pessoas brilhantes já haviam feito aqueles testes e tirado notas medianas. E mesmo assim, foram de suma importância para a história. Mas então como classificar? Bem, para Howard, diferente da única inteligência abordada nos testes de QI, que seria a lógica matemática, ele resolveu tratar a genialidade em outras 8 áreas do conhecimento que se mostraram tão importantes quanto, e daí nasceu a teoria das inteligências múltiplas, separando a inteligência em alguns blocos. Por exemplo, além da inteligência matemática, havia também a inteligência linguística, derivada do domínio pela língua e gramática. Por exemplo, em Shakespeare, ou até mesmo em Machado de Assis aqui no Brasil. Também tinha musical, aonde se encaixava Mozart, que eu falei anteriormente. E também a espacial, derivada de uma grande compreensão do mundo visual e uma alta capacidade de abstração, muito utilizada pelos grandes arquitetos que já pisaram aqui na Terra. Mas bem, se eu fosse tentar explicar cada uma, eu iria demorar uma eternidade, mas eu ficaria feliz em deixar na descrição para que vocês possam ter uma ideia um pouquinho melhor. Resumindo, para Howard haveriam muito mais fatores para definir nossa inteligência, e assim agregaria muito mais pessoas a tudo isso. E cá entre nós, eu acho que você já tem uma ideia da minha opinião final. Mas eu vi no canal Top 7 Curiosidades que se eu falar um palavrão, eu sou um gênio. Que? Mas isso não faz sentido nenhum. Não é possível que alguém tenha realmente feito. O experimento testou o conhecimento de palavras comuns e comparou ao conhecimento dos palavrões. E claro, o resultado mostrou que as pessoas que tinham o maior vocabulário também falavam mais palavrões. Jesus.
Isso é mais sério do que eu imaginava. Enfim, antes de ficar confiando em qualquer canal de curiosidades por aí, é bom pesquisar um pouquinho. Mas não se deixe levar pelos testes de QI. Se você fez um teste e foi mal, quem liga? A inteligência de uma pessoa não é resumida em 60 questões de lógica. Vai muito além disso. Você com certeza é bem melhor. Basta você tentar enxergar isso de outra forma. Mas bem, no fundo, a palavra gênio pra mim é muito superestimada. Há sim pessoas que contribuíram muito mais, mas pra mim tudo dependeu da situação em que ela viveu, das oportunidades e, claro, de seu empenho pra tentar entender aquilo que buscava entender. Então se lhe disserem que você é burro, ou se você mesmo achar que você é burro, tenta mudar um pouco a cabeça, que por experiência própria, eu digo que esse jogo com certeza pode mudar. Enfim, fiquem bem e tenham uma ótima noite. Os estudos já comprovaram que pessoas com um QI extremamente alto tendem a ter dificuldades para dormir. Não. Puta que pariu.